Olá, boa tarde, bem-vindos à segunda edição do CNN Mercado. Olha, o Ibovespa está operando em alta, beneficiado pelos alívios das taxas dos contratos DI que apoiam as ações sensíveis aos juros. Do outro lado, a Petrobras pressiona negativamente com a queda do petróleo lá no exterior. Lá fora, os rendimentos dos títulos do Tesouro Americano recuam, o que também é favorável ao rendimento da Bolsa. Já o dólar está rondando a estabilidade, com os investidores ainda repercutindo o resultado do PIB dos Estados Unidos. E o IPCA 15, que é considerado uma prévia da inflação oficial, ficou dentro das expectativas em outubro. O índice subiu 0,21% e foi fortemente influenciado pela alta nos preços das passagens aéreas, que subiram quase 24% nesse período. Entre os grupos pesquisados, 7 tiveram alta, principalmente o setor de transportes, que lidera os aumentos pelo segundo mês seguido. Na ponta das quedas, o maior destaque ficou com alimentos e bebidas, que caiu 0,31% em outubro. Nos últimos 12 meses, o IPCA 15 acumula uma alta de 5,05%. E na avaliação do economista-chefe da Ágora, o Dalton Gardman, o resultado do IPCA 15 de hoje não deve ter impacto na decisão da política monetária do país. Segundo ele, o Banco Central vai monitorar de perto a alta dos juros nos Estados Unidos. Vamos ouvir. Nossa política de juros seria alterada pela divulgação do IPCA de hoje? Não. Muito, muito provavelmente, faz todo sentido que o Banco Central continue cortando 0,5% da Selic em todas as reuniões, pelo menos por mais, eu diria, 6 reuniões, né? Que totalizaria aí os 3 pontos percentuais, né? A cada 90 dias um ponto, né? Levando a taxa de juros Selic terminal, que a gente chama, para algo entre 9 e 75. Então, lembrar que o mercado acreditava numa taxa terminal em torno de 8,70, 8,7 em algum momento passado. Parecia um pouco exagerado para os riscos fiscais, sobretudo agora novos riscos aí geopolíticos e tudo mais, né? Naquela época não se tinha guerra, etc. Mas o fato é que, e mais ainda, né? Toda a discussão sobre juro americano, talvez a mais importante, entre as mais importantes coisas a se pensar para delinear qualquer cenário, é juro nos Estados Unidos. Juro continuar alto. Ninguém pode afirmar que, por exemplo, o juro de 10 anos, né, de um título do Tesouro de 10 anos, parou de subir. Bom, eu vou ficando por aqui, mas o CNN Mercado volta às 5 para as 2 da tarde com mais atualizações. Você fica agora com o Brasil Meio-Dia. Boa tarde.